Pode ter cuidado no capô. Ó. Chega a porteira aí, do caminhão grande, já vai embora. Caminhão de boi, velho. Transportando Vai pra... encostar mais um pouquinho aí. Ó o pneu. Não encosta mais não. Ó, caminhão de boi. Não encosta mais não. Transportando boi. Maria Ó, doida. ó, ali, ó. Ali, ó. Ali em cima ali o boi branco. Tô aqui com meu irmão. É, oi. Aqui, só vendo. Elias, vai pra Os cabos aqui estão tentando coisar o boi. Mas agora, ó o pneu. Passar por cima de uma formiga de pau duro e estoura. Transportando boi, velho. E esse foi o vídeo. Deixem o like e se inscrevam.